A Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de São Paulo, FAPESP, honrada com a presença do excelentíssimo governador Mário Covas, tenho o prazer de dar início à cerimônia de apresentação dos Centros FAPESP de Pesquisa, Inovação e Difusão, CEPID. Inicialmente, com a palavra o professor Dr. José Fernando Pérez, diretor científico da FAPESP, para seu pronunciamento e apresentação do programa CEPID. O programa que nós estamos anunciando hoje, que é o Centro de Pesquisa, Inovação e Difusão, tem uma história, vou abreviar. A ideia desse centro nasceu em 1996. Ela foi cultivada lentamente, ela foi levada ao conselho da instituição, quando nós, depois de uma visita que fizemos a centros nos Estados Unidos, que vem trabalhando nesse formato que é similar ao dos nossos. Os centros se caracterizam por uma complexidade que começa na missão desses centros. A missão dos centros é tripla: é pesquisa multidisciplinar na fronteira do conhecimento, a inovação, colocada como parte da missão, que é a aplicação e transferência do conhecimento inovador, e a difusão com atividades educacionais em todos os níveis. Ele tem um tripé do qual se acessa o programa. E esse programa, e assim foi entendido pelo nosso conselho, é apenas um corolário daquilo que a FAPESP vem fazendo nos últimos anos. Primeiro, pesquisa multidisciplinar é o que a FAPESP vem financiando já há pelo menos 10 anos com os projetos temáticos. Nós temos 270 projetos temáticos que exatamente financiam pesquisa multidisciplinar e que formam uma amostra da excelência em pesquisa que nós temos no Estado. A inovação tecnológica, ou a inovação tecnológica para o governo, se expressa em pelo menos três programas da FAPESP. Inovação tecnológica, nós temos o programa de pequenas empresas, onde já financiamos até agora 120 pequenas empresas. E um programa de parcerias, onde 50 empresas em projetos em parceria com as universidades e instituições de pesquisa. Também na linha de transferência de conhecimento, temos o programa de políticas públicas, com 60 projetos em andamento, e uma outra leva que deve ser anunciada dentro em breve. Essa questão de transferência de conhecimento é uma ação quase que obsessiva dessa questão. E a questão da educação, que a FAPESP já vem preocupada há muitos anos, financiando bolsas de mestrado, doutorado, mas recentemente incluiu também a parte da educação em nível de segundo grau, até mesmo de ensino básico, como definindo isso como parte da responsabilidade do sistema de pesquisa. E eu me permito citar aqui uma frase de um pesquisador brilhante, o professor Leroy Hood, que foi um inventor da sequenciadora cromática do DNA, e que tem um desses centros nos Estados Unidos, que se chama Center for Molecular Biotechnology. E ele me dizia, pois é, a educação neste país, referindo-se aos Estados Unidos, é muito ruim, né? Ele foi um pouco mais grosseiro do que isso. Se o sistema de pesquisa não chamar a si a responsabilidade de participar desse empreendimento, nós não chegaremos a parte nenhuma. Obviamente, nós também não chegaremos a parte alguma se nós também não entendemos que isso é parte da missão do nosso sistema de pesquisa. Isso então se espelha nesses outros três problemas da FAPESP. Então, quando nós fizemos essa proposta do programa, nós fizemos um desafio. Se a comunidade aceitaria enfrentar simultaneamente ou aqueles setores da comunidade gostariam, nós não estamos impondo uma camisa de força que daqui por diante vai ser só isso. Não. Nós estamos propondo uma forma alternativa de organização, um novo paradigma de organização, que é um desafio, inclusive, àqueles que sempre têm a filosofia de que aqui não vai dar certo. Aqui vai dar certo. Nós já provamos que as coisas podem dar certo aqui e com grande repercussão. Então, o programa se assenta sobre esse tripé, como disse, é uma ação natural, um ato natural da FAPESP em propor um desafio conjunto. Uma outra característica do programa é a questão de que o financiamento passa a ser de longo prazo. Longo prazo significa que nós achamos que é importante ter um comprometimento de longo prazo. Quer dizer, é 5 mais 3 mais 3. É uma certa cabalística aí, de 11 anos. Eu não sei muito bem explicar, mas apenas usamos uma ideia, mas ele é natural. 4 anos são os nossos projetos temáticos, 5 é que ele está gerando um pouco maior, e nós queremos ter propor uma coisa de mais longo prazo, mais ousadia, de maneira que as pessoas possam se adaptar, redefinir as missões ao longo do caminho. E
mas é um termo de financiamento que é terminal após 11 anos. Após 11 anos, esses centros terão que encontrar uma forma de, ou terão completado a sua missão, não serão mais necessários. Nós temos que inverter o modelo tradicional de criar instituições, criar institutos. Aqui não se criou nada, as coisas têm uma estrutura que já existe, virtual, e de uma forma copia também a filosofia que foi usada na Rede Onça. Aqui não tem nenhum prédio novo sendo colocado, não tem nenhuma infraestrutura administrativa sendo criada. Tem sim o compromisso das instituições que aceitaram e delas a contrapartida importante. E é importante registrar que esse projeto não é uma ação unilateral da FAPESP. Isso aqui é uma parceria da FAPESP com o sistema de pesquisa. Os universitários, os institutos de pesquisa, que na decisão final pesou muito na decisão, o compromisso que essas instituições explicitaram com cada um dos projetos que estão aqui. O porte orçamentário também é sem precedente. No primeiro ano de projeto, nós estamos propondo investir nesse programa 15 milhões de reais. Esses recursos vão ter grande flexibilidade de uso. É uma ousadia. Nós estamos acreditando, dando um voto de confiança. Mas isso tem uma contrapartida. É o mesmo tipo de contrapartida que foi feito no projeto Genoma. Palavra mágica. Acompanhamento externo permanente. Para cada centro, nós teremos uma comissão formada por pesquisadores de fora da instituição. Muitos deles já participaram do processo de avaliação, sobre o qual irei comentar adiante, e que irão permanentemente verificar como é que a missão do centro se propõe a atingir está sendo cumprida. Isso funcionou maravilhosamente no Genoma. Esse acompanhamento permanente, periódico, cria uma relação de estímulo que é surpreendente como a comunidade reage bem a isso. Essa é a outra face da moeda. É muito inovador esse aspecto. Temos uma avaliação importante para o fim do terceiro ano, que vai decidir se o centro vai continuar para mais 3 anos, depois também para mais 3 anos. O processo de avaliação, isso foi muito amadurecido, foi muito lento, a FAPESP não teve pressa nenhuma na avaliação. Veja, em outubro de 98, nós recebemos pré-projetos, foram 112 pré-projetos que foram avaliados. Por que pré-projeto? Porque exatamente não queríamos dar um trabalho enorme na comunidade, apresentar um projeto detalhado, e era uma questão de mostrar como eles pretendiam responder ao desafio que era apresentado. Em janeiro de 99 foram anunciados os 30 pré-selecionados. A pré-seleção foi feita por pesquisadores somente de fora do Estado de São Paulo. Não houve um pesquisador do Estado de São Paulo que tivesse participado dessa avaliação preliminar, para realmente gerar a percepção necessária de não haver nenhum conflito de interesse nessa avaliação. A agência de fomento acerta e erra. É bom que ela acerte mais do que erre. Mas mesmo quando ela erra, ela tem que errar de forma transparente e de forma clara, dizendo como foi feita a avaliação. Dia 30 de março de 99, foram recebidos projetos completos. Próximo. Todos esses projetos foram enviados a consultores internacionais. Os projetos foram apresentados em inglês e foi enviado a uma assessoria internacional, especialistas em cada uma dessas áreas. Foram mais de 150 consultores utilizados, que deram seus pareceres, e esses pareceres foram consolidados por uma assessoria, que também não foi interna do Estado, que consolidou isso aí numa recomendação. Em fevereiro de 2000, foram anunciados 10 finalistas. Os 10 finalistas. Eu posso garantir, governador, que dos 30 apresentados, nós não lamentaríamos se tivessem apoiado os 30. Mas isso é uma iniciativa pioneira, temos que começar pequeno, temos que começar acompanhando, sabe? Então nós apostamos em uma coisa pequena. A ideia inicial era chegar talvez a 5 ou 6 centros, mas os pareceres foram muito entusiásticos. E os 10 finalistas, e posso garantir que havia uma bolsa de aposta na imprensa para saber quantos centros teriam sido apoiados. E só hoje que estamos realmente anunciando que são 10 centros apoiados. São 10 centros, todos os finalistas, depois de uma visita em loco. A visita em loco é essencial, porque é naquela relação, vendo onde vai ser feita a coisa, conversando pessoalmente, o papel engana muitas vezes, né? com base nessa visita em loco é que a FAPESP tomou essa decisão. Os critérios foram aqueles que estavam anunciados como parte da missão. É um fator essencial de sucesso nesse centro. É importante observar o seguinte: esse formato centro foi implantado nos Estados Unidos há cerca de 15 anos atrás.
O Senado americano fez uma avaliação do programa da National Science Foundation e recomendou a continuidade do programa. A única crítica que fez a National Science Foundation foi a seguinte: olha, a National Science Foundation não encontrou uma forma de substituir em alguns centros os líderes que não tiveram a força suficiente para levar o projeto a fim. Então a questão da liderança é chave. Cada um desses centros, governador, tem pelo menos um campeão da ideia. Os projetos são importantes, as ideias são boas, mas é gente que no fim das contas faz as coisas acontecer. Cada um desses projetos tem gente muito forte na liderança e por isso que eles foram aprovados. O projeto educacional foi apagado. Cada uma dessas missões tem que ter um coordenador para a educação, um coordenador para a inovação e, como mencionei, o compromisso institucional de abrigar esse centro, de se comprometer com o sucesso. Cada uma dessas instituições está assumindo um compromisso de garantir todas as variáveis de sucesso para esse projeto. Como disse, os pareceres recomendavam todos e se nós já tínhamos tido muita pena de não poder escolher os 30 primeiros, foi inevitável a escolha desses 10. E nós estamos realmente muito orgulhosos desses 10 centros. Eu acho que eles vão ter um desafio bonito pela frente e o que nós estamos celebrando aqui é um começo. É um começo que mostra que nós estamos acreditando, dando respostas modernas a esse desafio de desenvolvimento científico e tecnológico. O centro, governador, vou agora passar a fazer anunciar cada um dos centros escolhidos. Primeiro centro, e aí nós temos vamos entrar na página de cada um desses centros. O primeiro centro que foi escolhido foi o centro do centro de biologia molecular estrutural, que é uma parceria. Veja uma característica desse centro. Todos, a linha deles são multi-institucionais. Aí tem uma parceria com a Universidade de São Paulo, São Carlos, com o Laboratório Nacional de Síncrotron. É um centro que se propõe a fazer aplicações de técnica de física e química para desenvolver soluções para a saúde e agribusiness. Eles vão estudar, trabalhar exatamente com a parte de genoma estrutural, a partir de informação genética, terão parcerias com empresas da indústria farmacêutica, e é um projeto também muito inovador. O segundo centro é o SAR, o centro de Ribeirão Preto, na USP, que é um centro para terapia baseada em terapia de células, um estudo de propriedades de células e suas modificações para desenvolver instrumentos de tratamento, e um dos focos é a célula dendrítica, capaz de eliminar neoplasias. O terceiro centro, um centro que já foi inaugurado fisicamente, semana passada, na Universidade de São Paulo, é o Centro de Estudos de Genoma Humano, coordenado pela professora Mariana Zas. E esse é um centro que a transferência de conhecimento é direta, não é intermediada por empresas, não é intermediada por governo. E tem uma relação direta com a sociedade que vai no aconselhamento e acompanhamento de doenças genéticas hereditárias. E o centro se propõe a fazer investigação da influência de mutações genéticas no aparecimento de doenças. Próximo centro é o Centro de Estudos da Violência, Estudos e Violações dos Direitos Humanos, das bases da política de segurança, das raízes da impunidade. E mais informações sobre o perfil. Nós temos um centro que praticamente é uma verdadeira rede da física. Eu tenho sido muito acusado pelos meus pares físicos, e que eu só penso em biologia ultimamente. Né? Isso aqui é a resposta da FAPES. É o Centro de Estudos em Fotônica e em Ótica, que envolve São Carlos, Unicamp e o IPEM. É uma parceria ousada, são grupos de excelência na pesquisa, tanto na parte básica como na parte tecnológica, estão fazendo aplicações na parte de lasers e de comunicações óticas muito avançadas. O sono é o tema do
porta do bloco próximo ao centro, que é o Centro de Estudos do Sono. São pesquisas que vão definir conhecimentos e desenvolver tecnologia para tratamento de distúrbios do sono. É um grupo de excelência que trabalha também diretamente com o público. É um projeto muito inovador e é um projeto que se desenvolve na Escola Paulista, na Unifesp, a antiga Escola Paulista do Sino. Outro centro é o Instituto Butantan, é um centro para toxicologia aplicada, com pesquisas que envolvem toxinas relacionadas com tumores e distúrbios cardiovasculares. Esse centro aparentemente estava com dificuldade de acessá-lo via internet por algum problema. É um centro que também se propõe a ter uma relação intensa com a indústria farmacêutica e também tem uma atuação que envolve não só o Instituto Butantan, mas também a USP e a UNESP, formando uma verdadeira rede. Isso é uma característica de vários desses centros, essa estrutura de rede. O centro seguinte é o Centro de Estudos Multidisciplinares para o Desenvolvimento de Materiais Cerâmicos. É coordenado pelo professor Elson Lobo da Silva e se propõe a desenvolver cerâmicas elétricas refratárias de revestimento com ênfase em aplicações industriais. Aqui também temos uma parceria da Universidade Federal de São Carlos com o Unesp de Araraquara, mostrando o estímulo que o programa propiciou de associação entre grupos de pesquisa. O próximo centro, ele se liga naturalmente com o nosso projeto do genoma do câncer, é o centro do Hospital do Câncer, a instituição o projeto coordenado pelo professor Ricardo Brentani, se propõe desenvolver novas formas de diagnóstico e novas drogas. Outra ênfase é a prevenção através da disseminação de informações sobre câncer. E finalmente, mas não menos importante, o centro coordenado pela professora Regina Prosper Meyer, Centro de Estudos Metropolitanos, uma parceria do SEBRAP com a USP, que se propõe o desenvolvimento de políticas públicas com soluções urbanísticas e culturais para São Paulo. Só para mencionar que esse tipo de estudo tem uma atualidade que recentemente aqui na FAPESP, numa visita de um grupo de pesquisadores de Pittsburgh, são exatamente preocupados com a transição do perfil da cidade de Pittsburgh, que era industrial, passando para uma cidade de serviço, e tem uma preocupação muito similar ao projeto apresentado pelo centro no SEBRAP, na USP. Muito bem, orador. Esse aí é o fruto desse trabalho, é o fruto inicial. Nós estamos aqui para desejar sucesso aos grupos num momento que eu acho que é especial que vive a pesquisa científica e tecnológica no Brasil. Nós damos mostras de vitalidade que insuspeitadas, talvez até por nós mesmos, o que talvez aí seja resida um dos grandes desafios, superar essa cultura de que a gente está abaixo da competência necessária para contribuições de ainda maior impacto. Muito obrigado. As palavras do professor Pérez sublinharam essa dimensão empreendedora dos novos navegadores do século XXI. São os pesquisadores comprometidos com o avanço da ciência e a difusão da sua aplicação. Em nome do CRUESP e das instituições cujos pesquisadores submeteram as propostas, creio ser importante destacar inicialmente, por um dever de justiça, a opção firme e cada vez mais clara do governo Mário Covas em prol do fortalecimento de um sistema de inovação tecnológica e desenvolvimento científico em nosso Estado. Esta linha estratégica acha-se muito bem expressa na atuação da FAPESP, que se já era tradicionalmente um sólido ponto de apoio para os nossos pesquisadores, de tal modo consolidou este perfil nos últimos anos que dificilmente melhores critérios em qualquer outra gestão
orientarão uma política estadual de fomento. Apresento os meus cumprimentos ao Conselho Superior desta agência, em especial ao diretor científico, professor José Fernando Pérez, pelo saldo extraordinariamente positivo de suas realizações. O programa Centro de Pesquisa, Inovação e Difusão da FAPESP anuncia na data de hoje a aprovação de 10 projetos. Vale notar que esses projetos distribuem-se com igual peso nas ciências humanas, exatas e biológicas. O equilíbrio entre os diferentes campos da pesquisa, ora contemplados, demonstra a visão abrangente das diretrizes de política científica da FAPESP e da sua meticulosa assessoria. O critério de equidade verificado na aprovação dos projetos fortalece a ideia de que a missão acadêmica é por natureza multidisciplinar e contempla, na mesma medida, todos os campos do conhecimento. Se entendermos a ciência como domínio sistemático do saber, podemos conceituar uma universidade de pesquisa como aquela que não estabelece limites ou fronteiras entre os seus vários grupos de investigação. Esta cerimônia marca uma espécie de ecumenismo que desejamos ver prosperar no cotidiano da academia. Falando agora de mais dinheiro, outra reflexão que devemos fazer diz respeito ao fato de que estamos vivendo no Brasil um momento auspicioso. Depois de longa fase de paralisia e frustrações na área de ciência e tecnologia, hoje, em parte inspirado no Estado de São Paulo, o Plano Federal passa a desenhar com grande nitidez o propósito de alavancar iniciativas concretas que priorizam o desenvolvimento científico tecnológico em bases efetivamente promissoras. A regulamentação de 7 novos fundos setoriais, depois de ouvida a comunidade científica, e o estudo de mais 3 outros de igual importância geoestratégica, encorajam uma expectativa otimista. Foi também muito bem-vinda a iniciativa do governo brasileiro ao incluir na declaração assinada pelos chefes de Estado durante a recente cúpula de Brasília a ideia, já com recursos previstos, de um fundo especial entre os países sul-americanos centrado nesse objetivo de grande alcance para o desenvolvimento sustentável na região. Mas a esperança será transformada em resultado dependendo de critérios semelhantes àqueles que a FAPESP utiliza na alocação dos recursos, na seleção dos projetos, e São Paulo terá o seu papel nessa discussão. Precisamos de mais recursos federais no nosso Estado. Pela primeira vez na história, a diplomacia brasileira incorpora o binômio ciência e tecnologia à sua agenda prioritária, em pé de igualdade com os interesses comerciais e outros interesses de natureza geopolítica. Há certamente muito mais que caminhar até alcançarmos os justos patamares reclamados pela comunidade científica. A marcha, entretanto, parece ter se iniciado, e devemos saudar este fato com a mesma ênfase que pomos em nossas demandas. Devemos registrar, em conclusão, que esta cerimônia mais uma vez demonstra o grau de excelência da universidade pública, a base insubstituível para uma adequada política de ciência e tecnologia. A capacidade instalada neste modelo de pesquisa e a excelência dos seus recursos humanos constituem a melhor interface possível para qualquer esforço governamental em favor do progresso da ciência e da modelagem do futuro que desejamos para o nosso país. Muito obrigado. Palavras do professor Dr. Paulo Eduardo de Abreu Machado, vice-presidente, no exercício da presidência da FAPESP. Excelentíssimo senhor governador do Estado de São Paulo, engenheiro Mário Covas,
exercício, o secretário de Ciência, Tecnologia e Desenvolvimento Econômico, Dr. José Aníbal Pérez Pontes. Excelentíssimo senhor secretário de Estado de Saúde de São Paulo, Dr. José da Silva Guedes. Excelentíssimo senhor Walter Barelli, secretário de Estado de Emprego e Relações de Trabalho. Excelentíssimo senhor Jacques Markowitz, dignífico presidente da Proesp. Excelentíssimos componentes da diretoria da FAPESP, Dr. Land, Dr. Engler, Dr. Pérez. Caríssimo conselheiro, professor Brito Cruz, em nome do qual cumprimento outros colegas conselheiros, autoridades, cientistas, pesquisadores e amigos desta casa e desse estado aqui presente. A experiência adquirida pela FAPESP no desenvolvimento e consolidação das instituições virtuais, congregando o maior número de cientistas e pesquisadores, é, sem dúvida alguma, o maior esforço em pesquisa e desenvolvimento já acontecido neste país. O apoio incondicional deste Governo do Estado e de suas secretarias, em especial de Ciência, Tecnologia e Desenvolvimento Econômico, foi um dos colorários principais que permitiram o Conselho Superior da FAPESP ousar em trabalhar novas formas de apoio ao desenvolvimento científico e tecnológico que, orquestrado pela competência do seu Conselho Técnico-Administrativo, tendo na ponta do sistema o professor Pérez e sua equipe de pesquisadores, assessores científicos, rigorosos e justos, culminando com uma centena de projetos que desembocam diretamente na formação e consolidação da mais alta propriedade intelectual do país, concentrados aqui no Estado de São Paulo, dando suporte ao desenvolvimento real desse Estado e desse país, consolidando sua presença junto às regiões detentoras do mais alto desenvolvimento científico e tecnológico. Assim, aconteceu e acontece com o genoma, com a biota, com o desenvolvimento aeronáutico, com as políticas públicas, com as parcerias da microempresa, sem falar no empreendimento que permitiu a existência da internet no Brasil, eliminando as distâncias entre as instituições e pessoas que hoje promovem a grandeza desse Estado. Hoje, a FAPESP ousa mais uma vez, criando 10 centros de pesquisa, inovação e difusão, um investimento anual de 15 milhões de reais, que permitirá o favorecimento da pesquisa multidisciplinar, consolidando a inteligência científica do Estado, em especial a efetiva transferência de seus resultados à sociedade, promovendo o desenvolvimento científico, tecnológico e econômico da população. Serão 11 anos de investimento que, além de gerar novos conhecimentos, multiplicarão empresas com base tecnológica, consolidarão a presença do Estado de São Paulo, instrumentalizado pela FAPESP, na efetivação de uma sociedade próspera e justa, onde o desenvolvimento científico e tecnológico farão parte do dia a dia da sociedade. Esses centros puderam acontecer devido ao desenvolvimento de outros programas básicos da FAPESP, como projetos temáticos de pesquisa multidisciplinar, programas de inovação tecnológica que permitem o desenvolvimento da tecnologia para as empresas, programas da melhoria do ensino público e pró-ciência, que permeia a difusão do conhecimento e a proteção de novas gerações de cientistas, pesquisadores e, por que não, de toda a sociedade paulista e brasileira. Sob a responsabilidade de 11 grandes cientistas, 10 centros serão desenvolvidos no Estado de São Paulo, que permitirão o estudo de toxinas e micro-organismos, desenvolvendo a indústria de medicamentos, Dr. Camargo. Utilização da luz em telecomunicações, aumentando sua velocidade e qualidade, Dr. Banhato e Dr. Brito Cruz. Planejamento urbano, Dra. Meyer. Estudo de doenças genéticas, Dr. Azartes. Informação e prevenção do câncer, Dr. Brentani. Estudo de estrutura e função de proteínas para utilização na saúde e agronegócios, Dr. Glaucio Oliva. Desenvolvimento de materiais cerâmicos, Dr. Longo da Silva. Desenvolvimento da terapia celular, Dr. Zago. Estudos sobre o sono, Dr. Tufik. E estudos sobre violência, Dr. Pinheiro. Como podemos ver, excelentíssimo governador Mário Covas,
Este é mais um grande investimento da FAPESP no contexto da pesquisa e desenvolvimento, que acontece como consequência de um trabalho maduro, com pleno conhecimento das grandes modificações do final e início de milênio e da necessidade de estar caminhando ao lado dos países desenvolvidos. Assim, cabe ao Conselho Superior captar as necessidades do Estado e participar da execução de uma política adequada de ciência e tecnologia em consonância com os princípios que nortearam e norteiam a finalidade desta FAPESP. E eu tenho feito com grande capacidade sob o comando do professor Brito Cruz. Cabe e coube ao Conselho Técnico Administrativo orquestrar a concretização das diretrizes políticas da instituição, protegendo seu patrimônio administrativo, Dr. Engler, administrando a burocracia do Dr. Land e dando condições à execução e qualidade dos projetos do Dr. Pérez. Coube-me fazer essa saudação inicial e eu faço com muito orgulho como porta-voz momentâneo dessa instituição. Senhor Governador, cuja sensibilidade e capacidade de aceitar que todos ganhem asas e aos envolvam, permitirá o desenvolvimento desse Estado de São Paulo e honrará, como sempre honrou, essa instituição FAPESP como um dos instrumentos do desenvolvimento e progresso. O respeito com que tem sido tratada pelos seus atos, governador Mário Covas, com incentivo e lealdade tidos como compromisso do secretário José Aníbal, a inteligência, a prudência e ousadia do professor Brito Cruz e professor Pérez, permitir a inserção do Estado entre as regiões mais desenvolvidas do mundo em tecnologia, permitindo assim que a FAPESP cumpra seu papel e participe ombro a ombro, juntamente com as mais conceituadas instituições de fomento à pesquisa e desenvolvimento do mundo. Ao governo, em nome do governador Mário Covas, nossos respeitos. Aos coordenadores de nossos centros, muita ousadia e prudência, para que consolidemos novos espaços no mundo desenvolvido, visando transformar as consequências de nossas ações em realidades sociais concretas que beneficiem todos os cidadãos de nosso Estado, cidadãos de nosso Estado e país, diminuindo as desigualdades, erradicando os excluídos pela sua inclusão social e exercício de cidadania. Parabéns a todos que contribuíram para essas realizações. Toda a população do Estado de São Paulo. Muito obrigado. Palavras do Dr. José Aníbal, secretário da Ciência, Tecnologia e Desenvolvimento Econômico do Estado de São Paulo. Deputado, não pode ser tudo. Governador Mário Covas, secretário de Saúde Guedes, secretário de Trabalho Barelli, professor Pérez, diretor científico da FAPESP, professor Paulo Eduardo de Abreu Machado, vice-presidente da FAPESP, já sendo presidência, reitor Jacques Marcovitch. Eu gostaria de acentuar aqui a quanto há de inovação nessa iniciativa da FAPESP. Nós pudemos ler essa semana numa revista, Veja, revista uma matéria sobre ciência e tecnologia no Brasil. É uma matéria feita com base num estudo promovido pela Federação de Indústrias do Rio de Janeiro, que acentua, por um conjunto de dados, de per capitas que eles fazem lá, que o Brasil é um país que está muito atrasado nessa matéria. Inclusive na comparação com Argentina, Chile. Esse é um dos problemas graves da estatística. Pegou o per capita e saiu na vila. Ainda bem que o nosso ministro Sardenberg manifesta que não está muito de acordo com aquilo. De fato, aquilo não corresponde à verdade. Os argentinos são os primeiros a nos dizer hoje que eles já não têm as instituições capazes de promover o desenvolvimento científico e tecnológico. Dizem a nós. Mesmo quando isso é difícil para o argentino dizer. Mas o fato é que
nós construímos aqui em São Paulo uma situação que é completamente distinta daquela que se menciona, que está referida nessa matéria. E hoje nós damos um passo decisivo, porque se trata de desenvolver centros que farão pesquisa, inovação e difusão. Aqui nós teremos uma possibilidade de reduzir o risco tecnológico fortemente. As empresas, muitas vezes, aqui no Brasil, não têm ainda uma tradição, uma cultura de incorporação de novas tecnologias, inclusive de novas tecnologias realmente de vanguarda, não importadas, mas desenvolvidas aqui, elas têm uma certa resistência, porque temem o tal risco tecnológico. Com esses centros, nós estamos reduzindo esse risco tecnológico fortemente. Nesse setor de cerâmica, então, onde São Paulo é o maior produtor nacional, mais de 60% é produzido aqui, São Paulo não é exportador para o exterior, porque não tem qualidade. Quem exporta é Santa Catarina, Rio Grande do Sul. Nós não temos tecnologia. O nosso setor é grande, mas é também um setor atrasado do ponto de vista daquilo que existe hoje no mercado mundial, como qualidade de cerâmica. E há um mercado realmente extraordinário. Eu sei que os nossos maiores concorrentes estão preocupados com o recorte de São Paulo vir a ter excelência e qualidade no seu setor cerâmico. Vamos ter com esse centro lá em São Carlos, sem dúvida nenhuma, e vamos reduzir fortemente o risco tecnológico dos nossos empresários, num setor que emprega dezenas de milhares de pessoas, e em São Paulo tem a característica de ser um setor de pequenas e médias empresas. Mas também queria falar da importância desse centro que vai trabalhar na área de ótica. São Paulo tende a ser um dos grandes produtores de fibra ótica do mundo. Olha, talvez o hemisfério sul, sem dúvida nenhuma, maior, já somos. Mas há uma tendência, inclusive, que empresas transfiram para cá por facilidades que encontraram aqui no desenvolvimento da matéria-prima básica, seus centros de produção e de pesquisa. Então, este centro que está sendo anunciado aqui hoje é um centro que terá um campo de trabalho extraordinário dentro desse propósito: pesquisa, inovação e difusão. Tanto quanto de São Paulo Metrópole, né? Não há nada mais oportuno do que o Centro de Estudos da Metrópole, associado ao da segurança, ao da violência, melhor dizendo. Eu vi aqui os propósitos do projeto da violência, do Centro de Estudos da Violência. Mapeamento das violações, o conhecimento das bases da política de segurança em São Paulo desde o século XIX. Esse é um resultado que eu gostaria de conhecer o quanto antes. Análise do processo de construção da impunidade no Brasil, naturalmente desde 1500. E a realização de um experimento concreto para o combate à violência e áreas urbanas a serem definidas. De modo que, para nós, o governo de São Paulo, o Helder Covas fez questão de vir aqui hoje, é que essa ideia de transferir os resultados para o setor produtivo, para o setor público e também para o sistema educacional, primeiro menos, mas sobretudo de segundo grau, é algo que nos estimula muito. São Paulo não tem um problema hoje pós-segundo grau, tem um desafio. Pelo fato de ter universalizado o primeiro e o segundo grau, nós temos o desafio de continuar oferecendo alternativas aos 600, 700 mil jovens, meninos e meninas que saem do segundo grau por ano no estado de São Paulo. E o nosso sistema de graduação, de formação profissionalizante, público e privado, etc., absorve 200, 250 mil. Nós temos aí uns 400 mil nos desafiando, né, para que a gente possa oferecer a eles novas alternativas de formação profissional, ensino, enfim. É um belo desafio. E essa iniciativa aqui, essa iniciativa de hoje, do FAPESP, sem dúvida nenhuma, nos ajudará a resolver, a enfrentar esse desafio. Por último, quero parabenizar
todos os encarregados e responsáveis por esses centros e dizer, professor Pérez, que nós esperamos ainda esse ano fazer casa cheia pelo menos mais uma vez. Bom dia. Palavras do excelentíssimo senhor Mário Covas, governador do Estado de São Paulo. Senhor deputado Zanino, secretário de Estado da Ciência, Tecnologia e Desenvolvimento Econômico, senhor secretário de Estado da Saúde, José da Silva Guedes, senhor secretário de Estado do Emprego e Relações de Trabalho, Walter Barelli, senhor Paulo Eduardo de Abreu Machado, presidente em exercício da FAPESP, senhor Jacques Markovitch, magnífico reitor da USP, presidente do Conselho de Reitores da Universidade do Estado de São Paulo, apresentado José Fernando Pérez, diretor científico da FAPESP, senhores reitores das universidades paulistas, senhores diretores e conselheiros da FAPESP, senhores pesquisadores, senhores presidentes de institutos, fundações e centros de pesquisa, senhoras e senhores. Esta é a segunda vez que eu venho a uma reunião aqui. Não há... Ela é a terceira vez que eu venho a uma reunião aqui. A primeira que vi foi uma mudança de diretoria, proposta de diretoria. A segunda foi exatamente quando a FAPESP deu um salto que me pareceu extraordinariamente positivo, quando ela instituiu os programas de financiamento para a pequena e média empresa, para a inovação tecnológica. Isso teve um significado extraordinário, não apenas na faixa da ciência e tecnologia, mas mais do que isso, na faixa de emprego, já que a pequena e média empresa tem um papel fundamental nesse setor. Realmente, como lembrou o diretor científico, eu nunca tinha visto a sala tão cheia como essa. De forma que eu espero que o sucesso de hoje não leve a FAPESP a pensar em fazer um outro prédio. Ter essa sala cheia do que pensar em usar o dinheiro da ciência e tecnologia para fazer um outro prédio. Eu vi uma reunião como essa com um misto de sentimentos. O primeiro é um sentimento referencial. Eu tenho muito medo quando vou a uma reunião com advogados. Os advogados dão sempre a impressão de olhar nos meus olhos para ver de que lado eu quero que eles fiquem. Portanto, a opinião que eu recebo é uma opinião condicionada por aquilo que eu transmito. Leva desvantagem, porque eles falam por último, eles falam sentados. Mas com os senhores eu tenho um temor que eu diria quase reverencial. Aquilo que os senhores representam, em termos de identidade, o que está na fronteira do conhecimento, os qualifica como os bandeirantes do conhecimento. Tenho profunda admiração por quem é capaz de apostar a sua vida na tarefa de desbravar o desconhecido, na tarefa de transitar por caminhos nunca percorridos e, portanto, ir ao âmago das coisas, a descoberta do infinito. Há aquilo que hoje está na cabeça de cada um. Se os grandes filósofos que pontuaram a história da humanidade fossem vivos hoje, a grande pergunta que se fariam é o que será amanhã? E o amanhã não tem um sentido amplo, tem um sentido concreto de 24 horas. A segunda sentimento é um sentimento de gratidão. Eu não costumo muito usar uma prerrogativa que até supostamente eu tenho. Quase 10 milhões de pessoas me ofertaram. Portanto, dificilmente eu disse em nome do povo de São Paulo. Mas o sentimento de gratidão vai nessa direção. Eu acho que São Paulo deve aos senhores e deve às instituições
que os senhores representam, que os senhores ajudaram a construir uma dívida que é muito difícil de ser paga. Deve às gerações passadas, deve ao presente e deve, sobretudo, às gerações futuras. O terceiro sentimento é uma alegria que tem um pouco de sadismo. Eu fico satisfeito de ver que a imprensa não descobriu antes de acontecer o anúncio que hoje se está fazendo. E isso me deixa satisfeito. Nós caminhamos mais rápido do que eles. A FAPESP é o que é e a inteligência é o que é. Não pelas razões que o presidente do exercício falou. Há um jornal de São Paulo que outro dia escreveu um editorial. Pocanhejo, no meu modo de ver, onde ele dizia que o sucesso da ciência e tecnologia reside na FAPESP, que tem o recurso dado por lei e que não tem nenhuma ingerência política. Talvez o jornal não se lembre que os recursos da ciência e tecnologia foram colocados por um político na Constituição daquela época que garantiu o recurso para isso. E que uma Assembleia Legislativa, quando fez a Constituição, já em 1946, teve a visão desbravadora de São Paulo de reconhecer que isso seria uma necessidade, já naquela época inadiável. Estamos falando de 46. E embora tenhamos levado para a lentidão que nos move a nível do Estado, quase 16 anos para que efetivamente ela se instalasse, ela é hoje fruto de uma ação política. Acho que a metodologia que se encontrou para o seu funcionamento é absolutamente correta. Não reivindico em nada qualquer ingerência, seja na universidade, seja na FAPESP. A mim, cabe pessoalmente nem sequer recolher os louros, mas simplesmente ter o privilégio de ser co-participante de uma festividade como essa, cujo mérito é nítido e claramente dos senhores. Até o ponto que eu vou lhes dizer uma coisa hoje que eu não faço muitas vezes. Creio que a FAPESP hoje recebe 1% do ICMS, que deve corresponder a algo em torno de 28 milhões por mês, por certo? 19? ICMS nesse mês que passou foi 1,5 bilhão. 1,5 bilhão. 1,5 bilhão. 1% disso deu para a FAPESP. Estaria 15 milhões. Portanto, 180 milhões, 200 e poucos milhões por ano. Bom, no dia que a FAPESP, e se isso acontecer no meu governo, for capaz de fazer investimentos como esse, desta natureza, manda um projeto para a Câmara aumentando em 20% a contribuição para a FAPESP. É por isso que eu comecei dizendo que esperava que o sucesso dessa iniciativa não levasse ninguém a pensar em aplicar o dinheiro em imóvel. Nós vivemos uma etapa do mundo complicada. O mundo já assistiu várias transformações, inclusive nos regimes políticos. Um deles chama o colonialismo. E ele já foi traduzido de várias maneiras. Ele se traduziu, às vezes, pela propriedade do território de outros países. Algumas vezes, pela potencialidade da invasão de marines, se as coisas não ocorressem segundo o padrão. Outras vezes,
pelo domínio industrial. E hoje, seguramente, o mundo vai estabelecer colonialismo através do conhecimento. Essa é a arma estratégica do futuro. Em pouco mais de 20 anos, a informática, a microeletrônica e as telecomunicações permitiram um salto de tal natureza que hoje nós já não podemos perguntar o que vai acontecer no próximo milênio. Não podemos perguntar o que vai acontecer no próximo século. Não podemos perguntar mais o que vai acontecer no próximo mês. Porque as coisas caminham com uma velocidade extraordinária. E caminham no terreno onde se estabelecem as hierarquias, que é exatamente no terreno do conhecimento. Os senhores são os portadores disso. Os senhores são um novo exército que vai proteger ou não o nosso país. Os senhores são os novos instrumentos das Forças Armadas, a melhor de todas, aquela que não opera com armas, que não mata ninguém, mas que é capaz, pela inteligência e pelo domínio do conhecimento, estabelecer hegemonias de natureza internacional. Uma nação só é ou será moderna, se obtiver desenvolvimento econômico e social. E estes só serão alcançados com base no desenvolvimento científico e tecnológico. Não é minha conclusão. É a conclusão da Conferência Mundial sobre Educação Superior, promovida pela ONU em 1998. É de Francis Bacon, um dos pais do pensamento moderno, a distinção entre experimenta lucífera e experimenta frutífera, entre os experimentos que trazem a luz e os experimentos que trazem os frutos. Ou em linguagem mais contemporânea, entre a ciência pura, voltada à ampliação do conhecimento, e a ciência aplicada, que objetiva a obtenção de recursos práticos. Entre os méritos do programa que ora se anuncia, Programa de Pesquisa, Inovação e Difusão, CEPID, está exatamente o de promover a integração entre esses dois procedimentos e transformar os frutos da atividade científica em bens que atendam às necessidades materiais e culturais da população. É proposta, assim, uma política moderna, capaz de desenvolver um contínuo entre universidades, entidades independentes e o setor privado, incorporando a experiência daquelas nas atividades destes. E todos reconhecemos a relevância, para um país como o nosso, do caminho que leva a ciência à tecnologia. Como acentuou em certa oportunidade o reitor Jacques Markovitch, a quem paga os royalties da afirmação, no processo para consolidar um sistema de inovação devem ser respeitadas a lógica do poder que é do Estado, a lógica do avanço do conhecimento que é da universidade e a lógica dos resultados que é das empresas. Mas há que se respeitar também a lógica da urgência, que é a superação dos males do atraso e das desigualdades sociais. É aí que a integração entre esses três agentes tem uma enorme, uma extraordinária contribuição a dar. Talvez seja considerada uma grande ousadia da FAPESP investir em centros existentes há muitos anos. Na realidade, jamais faltou audácia à FAPESP, como evidencia sua longa história no desenvolvimento científico e tecnológico do Estado, como o projeto de Genoma ou o Programa de Inovação Tecnológica para Pequenas Empresas. Além do mais, trata-se de 10 centros de excelência,
cujos projetos foram selecionados entre 112 outros por especialistas de reconhecimento internacional. Se a ousadia, a ousadia científica presente nas importâncias dos projetos escolhidos e em ciência, como aliás atestam Einstein e Freud, ousadia, às vezes até muito pouco. De alguém já ouvi que não há vida inteligente sem a companhia da FAPESP. A afirmação, reconheço, é um pouco radical. Mas atrevo-me a dizer que há muito pouco de produção intelectual em São Paulo que tenha sido produzido sem o seu incentivo. Portanto, parabéns a ela e ao projeto que ela se inaugura. O mais novo programa especial da FAPESP vai criar 10 centros de pesquisa com o objetivo de levar para a sociedade os benefícios da pesquisa científica e tecnológica desenvolvida no estado de São Paulo. É o programa CEPID, Centros de Pesquisa, Inovação e Difusão. A criação do programa de Centros de Pesquisa, Inovação e Difusão propõe um desafio complexo para o sistema de pesquisa de São Paulo. Ao estabelecer esse tripé, pesquisa multidisciplinar, que é a grande característica da pesquisa nos dias de hoje, a atividade de transferência de conhecimento, seja para o setor público, como para o setor privado, como parte da responsabilidade do centro, e ao definir a atividade de educação em todos os níveis, desde o nível pré-acadêmico até a de educação continuada, o programa está propondo um novo paradigma para a organização da pesquisa científica e tecnológica nesse estado. Os centros escolhidos têm financiamento de até 11 anos para iniciar ou continuar projetos em diferentes áreas do conhecimento. O Centro de Tratamento e Pesquisa Hospital do Câncer AC Camargo é uma extensão do projeto Genoma Câncer, do qual o Instituto Ludwig é parceiro, e o hospital, que tem tradição de 20 anos, é participante. O objetivo é aprofundar conhecimentos moleculares sobre causas do câncer para melhorar o diagnóstico, a prevenção e tratamento da doença. E também produzir kits, comercializar insumos e levar os benefícios da pesquisa para a sociedade. A terceira vertente é ensino, porque muito do que a gente encontra todos os dias no ambulatório é falta de informação, é ignorância. Afinal de contas, câncer é uma doença basicamente prevenível, não é? 35% é cigarro, 15% é álcool, 10% é vírus, 15% é hereditário, falta só 25%. Dois programas de prevenção já estão funcionando. Um de antitabagismo e outro de oncogenética, para avaliar riscos hereditários. Eu tive já a oportunidade de dizer que um dia, não sei se eu vou ver esse dia, mas um dia não vai mais ter câncer, né? Tudo que puder ser prevenido, será prevenido. Fibras óticas, lentes, microscópios. O mundo de luz e imagem é estudado no Centro de Pesquisa em Ótica e Fotônica. Os pesquisadores são da Unicamp, em Campinas, e do Instituto de Física da USP, em São Carlos. A nossa característica mais voltada para a espectroscopia, estudo de átomos e desenvolvimento de componentes e instrumentos óticos. Campinas tem uma vocação voltada para telecomunicações e estudos em fibras óticas. Várias empresas de produtos óticos foram criadas com a transferência desses conhecimentos. Nas pesquisas do raio laser, novas concepções ajudam a odontologia e a medicina. Um dos projetos que mais entusiasmam os pesquisadores é o das pinças óticas. Com a luz do laser, é possível manipular células de interesse biológico e, no limite, até o DNA. Estudos do centro procuram aumentar a eficiência dos sinais óticos na transmissão de dados. Com esses estudos, nós temos uma perspectiva de contribuirmos para o desenvolvimento de tecnologia para transmitir sinais, por exemplo, da internet, em velocidades mil vezes maiores do que aquelas que se usa hoje.
Pesquisadores do Instituto de Física da USP de São Carlos e Departamento de Química da Universidade Federal de São Carlos e do Laboratório de Luz Síncroton de Campinas trabalham em conjunto no Centro de Biotecnologia Molecular Estrutural. O foco é o estudo das estruturas moleculares de proteínas e a aplicação desse conhecimento para desenvolver novos medicamentos. Estudar a estrutura e aí buscar substâncias específicas para a inibição daquela proteína em estudo. É como uma chave que tem que se encaixar numa fechadura. Então, se a gente elucidar a estrutura da fechadura, é muito mais fácil você fazer uma chave. A maior parte dos projetos é dirigida à solução de problemas de saúde brasileiros, como doença de Chagas, esquistossomose, leishmaniose, febre amarela e malária. Depois da aprovação da lei de patentes, a indústria farmacêutica brasileira precisa investir mais em pesquisas e vê no centro um parceiro ideal com vários projetos em andamento. O Centro de Estudos da Violência continua o trabalho iniciado há 13 anos por um núcleo da Universidade de São Paulo. Essa caminhada que nós fizemos no núcleo, ela tem uma vertente principal. Qual é? Tudo que nós fazemos só conta se interessar as vítimas das violações de direitos humanos. Agora, o centro quer fazer um levantamento das violações dos direitos humanos e das bases das políticas de segurança em São Paulo e identificar a construção da impunidade relacionada com o mau funcionamento da justiça criminal. A pesquisa cobre todo o período republicano, com ênfase no atual processo de consolidação da democracia. Os pesquisadores dizem que, com o financiamento, vão ter mais fôlego para fazer e divulgar os estudos. Eu acho que nós saltamos da balsa para um veleiro mais estável, e que talvez vai permitir que a nossa navegação seja um pouco menos atribulada. Transfusões, transplante de medula óssea e, no futuro, uso do sangue do cordão umbilical. São formas de terapia celular. As células são usadas para tratar doentes. O Centro de Terapia Celular reúne pesquisadores do Hemocentro e da Unidade de Transplante de Medula Óssea do Hospital das Clínicas e do Centro de Pesquisa de Proteínas, todos da USP em Ribeirão Preto. O projeto prevê parcerias com empresários do setor biológico e farmacêutico. Uma das pesquisas é sobre as células dendríticas. A célula dendrítica é uma célula que tem um papel fundamental na resposta imunitária. Quer dizer, ela capta determinadas substâncias, proteínas, modifica essas proteínas e oferece para a célula que efetivamente faz a resposta imune. E há numerosas evidências de que ela pode ter um papel muito importante na imunidade contra determinadas doenças, como o câncer. O Centro de Terapia Celular vai formar mestres, doutores e também outros profissionais que trabalharão em postos de atendimento em mais de 200 municípios da região. Insônia, paradas respiratórias, apneia, roncos, são estudados e tratados em laboratórios especiais na Escola Paulista de Medicina da Universidade Federal de São Paulo. São mais de 20 anos de pesquisa para evitar distúrbios incômodos que chegam a provocar graves acidentes no trânsito e muitas mortes. Um novo prédio com 80 apartamentos está em construção. Nos laboratórios do sono, um exame chamado polissonografia mede vários parâmetros enquanto a pessoa dorme: eletroencefalograma, cardio, respiração. Um dos objetivos do centro é desenvolver periféricos nacionais para esse exame. Hoje, inclusive, a gente acabou de testar o que a gente chama de um sensor de temperatura para ver o fluxo de respiração. E funcionou. Em seguida, nós estamos tentando desenvolver o CPAP, que é aquela máquina que produz um aumento de pressão e facilita a respiração. O polígrafo nosso, então nós temos pessoas já que vêm fazendo software para polissonografia computadorizada. Então já foi dado esse espaço e com a FAPESP agora acho que isso se profissionalizará e se intensificará.
O Centro Multidisciplinar para o Desenvolvimento de Materiais Cerâmicos funciona na Universidade Federal de São Carlos e na Unesp, em Araraquara. Além de pesquisa básica, faz interação com a indústria, criando novos materiais. Uma tecnologia desenvolvida em parceria com a White Martins permitiu um aumento de 30% na produtividade da indústria cerâmica GERP. No setor siderúrgico, foram obtidos bons resultados em trabalhos para a COSIPA e a Companhia Siderúrgica Nacional. Nós, em 89, fizemos uma parceria com a Companhia Siderúrgica Nacional, que produzia na época 2 milhões e 300 mil toneladas de aço, e com a troca para novos refratários, hoje ela produz 5 milhões de toneladas. O centro vai aumentar seus estudos em cerâmica eletroeletrônica e artística e promover cursos em vários estados onde mantém parcerias, como Paraná, Rio de Janeiro, Paraíba, Rio Grande do Norte e Amazonas. Desde o começo do século, o Instituto Butantan faz estudos sobre toxinas, principalmente de serpentes. Com o Centro de Toxinologia Aplicada, são reforçadas as pesquisas a partir de substâncias naturais. Porque essa substância natural já foi selecionada durante milhões de anos, não é? E nós já temos, então, nas toxinas, por exemplo, as moléculas que os receptores, que as enzimas do organismo já reconhecem. Os estudos abrangem as toxinas que afetam o sistema nervoso e as que atingem o sistema cardiovascular, abrindo caminho para novos medicamentos antihipertensivos e de uso na coagulação do sangue, entre outros. Há novas pesquisas na área de proteoma de toxinas e também em substâncias que afetam a migração das células e poderão, no futuro, ser usadas como antimetastáticas de tumores. Um dos grandes objetivos é caminhar nessa direção de eliminar o fosso que separa a bancada de laboratório da indústria farmacêutica, nesse caso de toxinas. O Centro de Estudos da Metrópole parte de pesquisas feitas pelo SEBRAP e pela USP desde os anos 70 e tem a cooperação da Fundação SEAD, SESC e TV Cultura. O nosso objeto é a cidade de São Paulo na sua transição, no momento em que ela provavelmente nos dá algumas possibilidades de intervenção e de condução de alguns processos, de informar políticas públicas. Problemas sociais, de habitação, saneamento, abastecimento de água, educação, transporte. O objetivo do centro é estudar e dar condições para que as questões sejam discutidas na hora certa. É levantar prioridades, antecipar decisões, buscar novas dimensões da vida urbana no momento em que São Paulo passa por uma nova fase. Deixa de ser uma cidade de perfil industrial e passa a ter vocação terciária, uma metrópole de serviços. A experiência vem de mais de 30 anos no Instituto de Biociências da USP. Agora, em novo prédio, o Centro do Genoma Humano é o maior da América Latina em doenças genéticas. A partir das doenças genéticas, a gente consegue entender o que os genes fazem. Os genes normais e, quando alterados, que dão doenças genéticas. E também entender o que os genes fazem é fundamental para poder ter futuros tratamentos. É o primeiro passo para a gente chegar aos tratamentos. Ao mesmo tempo em que gera conhecimento, o centro atende as famílias dos afetados com tecnologia de ponta, avaliando o risco genético, realizando testes bioquímicos e estudos de cromossomos. Novas pesquisas tentam descobrir o relacionamento dos genes entre si e o meio ambiente e também entrar no campo da antropologia humana, comparando as populações. Como em todos os outros centros, a preocupação do Centro de Genoma Humano é a expansão do ensino em todos os níveis. A gente vai ter recursos didáticos que vão permitir que uma aula aqui do centro seja transmitida via internet para um aluno do Piauí, por exemplo. Com o CEPID, Centros de Pesquisa, Inovação e Difusão, a FAPESP espera que o conhecimento seja convertido em riqueza e ajude nosso desenvolvimento social e econômico.